Buenas tardes. Hoje eu tô aqui nos corres aqui para resolver as paradas de storage e aí não consegui parar em nenhum momento. O único momento que eu tenho aqui para conversar com vocês é agora enquanto eu tô aqui no carro. Tô indo no mercado comprar saco de lixo, essas coisinhas assim, e aí finalizar a limpeza do nosso storage que a gente pegou. Deu bom esse storage, molecada. Quem não assistiu o vídeo tem que assistir, porque o bagulho deu bom, de verdade. Talvez, assim, disparado, o melhor storage que a gente já pegou até agora. E é igual eu falei para vocês, né, gente? Quando eu vou pegar storage, é meio que na roleta. Pode ser que venha coisa boa, pode ser que venha coisa ruim. Eu tenho plena consciência disso. Quando eu entro no leilão, eu sei disso, entendeu? Então, é uma parada assim legal, mas também é uma parada que dá prejuízo, dependendo da situação. Mas nesse daí deu muito bom. Muito bom mesmo. Veio várias coisinhas, não só pra mim, mas também pro Christopher que tava precisando. Tinha um sofá lá que ele vai pegar pra colocar na casa dele, porque a casa dele não tem sofá. A casa dele tem uma sala enorme, mas não tem um sofá. Então ele falou: pô, quero sofá pra mim. Tem TV também, grande. Então não sabemos se tá pegando ainda. Não testamos. Robozinho, aquele lá que limpa a casa. Sabemos se tá pegando ainda também. E entre outras paradas que a gente viu lá. Portugues tá criticando o carinha ali que colocou um aerofólio no carro dele. Não tá dando pra gravar aqui. Tem que ter mais um. Ali, ó. Vai passar agora. Qual o problema, cara? Sei lá, muito estranho. Podia ser mais discretinho, menorzinho, assim. Fosse pra colocar um grandão assim, colocava um reição brabo, grandão, igual eu coloquei no 350Z. Mas você não concorda comigo que essa parada é uma questão de opinião? Assim, concordo plenamente. Mas eu não gostei. Mesmo sendo opinião, eu posso falar, né? Porque a opinião do cara é ruim. A minha opinião é que a opinião dele é ruim. A minha opinião é que eu não gostei. Pronto. Essa é a minha opinião. Mas é isso, estamos indo em direção ao Walmart agora. O Matheus, ele já voltou pro Brasil. Ele tinha uns trampos para resolver lá e acabou voltando hoje, cedinho de manhã. Não fizemos nenhuma viagem. O cartão de crédito agradece. Mas se quiser emprestar o cartão de crédito para mim. Não, eu tô falando piada assim. Você sabe que eu desativei todos os meus cartões? Quando eu cheguei nos Estados Unidos, a primeira coisa que eu fiz foi desativar o meu cartão de crédito, porque eu vi um negócio no Instagram que é muito verdade. Mas, tipo assim, não desativei por causa do Instagram, tá, gente? Desativei quando eu cheguei aqui mesmo nos Estados Unidos. E eu pensei comigo assim: não vou usar cartão de crédito, porque cartão de crédito é uma parada que você usa. Aí você pensa: pô, eu ainda tenho dinheiro, porque não saiu do seu débito, não saiu da sua conta. E aí depois, no final do mês, o que acontece? Pay, toma. Tem que pagar tudo que. A matemática é clara. Se você tem 10, o seu cartão de crédito tem 20, você tem 30. Exato, e aí que complica. Então eu escutei no Instagram e é verdade, eu vou falar isso aqui. Eu sei que não é family friendly, mas é basicamente isso. Cartão de crédito quebra um galho danado, mas depois ele pega o galho e enfia no seu. Daquele jeito. Então, é isso que eu tô falando pra vocês. Eu desisti de cartão de crédito. Eu tenho eles ainda assim pra alguma emergência, né? Eu vou lá, desbloqueio. Mas emergência que eu digo é o quê? Ah, preciso de um hotel. Tô ali fazendo um vídeo, sei lá, em Texas, no Dallas. E aí fiquei sem casa. Preciso de um hotel. E hotel só aceita cartão de crédito. Aí eu vou lá e uso cartão de crédito. Mas tipo assim, extrema urgência mesmo. Não compro nada, não parcelo nada, não faço nada com o cartão de crédito, porque depois ele pega o galho que ele quebrou pra você e te bate. Eu só uso ele pra parcelar coisa grande. Não, nem isso, mas tá louco. Não, tipo, sei lá, uma TV que eu não tenho condições de, sei lá, de pagar logo numa vez. Ambulância. Cara, que quase foi caca. Você viu? Queria passar o cara que tava aqui do meu lado aqui. Quando a ambulância passa aqui nos Estados Unidos, a gente tem que parar pra ela passar, né? Porque ela tá indo socorrer alguém. Então todo mundo que tá andando tem que parar pra ambulância passar e seguir o trajeto dela. Aí o cara que eu acho que não viu, o cara que tava do meu lado, acabou quase passando. Mas já aconteceu comigo, não posso julgar também, tá? Acontece. Às vezes a pessoa tá lá no carro dela, brisando, tá com algum problema, tá com a cabeça nas alturas, acaba não vendo um monte de coisa. A gente não pode ficar julgando os outros sem saber o que tá acontecendo ali, entendeu? E sempre tem o outro lado da versão. Até quem tá errado tem o outro lado da versão. Então não dá pra ficar julgando, não. E eu já cometi essa gafe também. Mas não foi eu que cometi a gafe. É que eu tava com um somzão alto no carro, aí tava no piloto automático e eu não escutei a ambulância. Do nada o piloto automático já foi. Deu ruim, né? Passo. Passei na frente da ambulância. Um Walmartzinho lotado como sempre. O Walmart é o refúgio também dos Estados Unidos. Quer encontrar um banheiro? É no Walmart. Mas tem regras. O Walmart é o banheiro pra fazer xixi. Mas a Best Buy é pra fazer o número 2, porque lá é mais limpinho. Eu só vou em casa, né? Ah, filhão, depois que eu fiz a cirurgia ficou complicado segurar. Tem hora que não vai, tem que ir no banheiro. Aí eu tive que aprender em qualquer lugar. Vamos dividir um, levar um pra mais? Fora dividir com o Portuga, que ele vai beber tudo. Aí você divide, tem 12. Na teoria são 6 pra cada. O Portuga pega 10 e deixa 2 pra você. Então vamos pra 2. Melhor. Compra um de juice.
Não, mas aqui tem açúcar. Tem que ser esse daqui ou esse daqui. Esse aqui tem de manga, Fiesta Manga Gold Zero. Esse aqui é esse aqui que eu vou levar. Esse mesmo? É. Então leva um desse ou leva um desse? Demorou, se não gostar de algum, não é de vida. Outra parada também depois da cirurgia é isso. Eu não consigo beber bebida com gás em grande quantidade. É até bom, porque eu consigo beber bastante água. Então, na teoria, eu compro uma parada dessa, eu bebo um terço, depois eu dou por alguém. E esse cheeseball mesmo? É ruim. Quer comprar um? Não, esse aí é o crack. Esse eu como num dia só. Mudei o vídeo aqui agora, então. Vamos testar coisas que os gringos adoram. Começando aqui por ele. Toma. Meu Deus, você vai comprar... Mano, isso aqui não é de Deus, não. É um isoporzinho gostoso, que tem sabor. Ah, outra coisa que gringa adora. Hershey's. Depois eu vou fazer o s'mores ainda. Ó, tem até uma Top Candy. Mano, as coisas que eles gostam é complicado, hein? Ó, os caras tão espertos que eles vendem o chocolate e já vende a bolacha do lado. Não, isso aí é a melhor que vem. Você já comeu, né? Já. Só que agora tem que ver se tem um marshmallow junto. Que... Ah, tem. Vocês são besta? E agora eles estão fazendo assim, ó. Colocando Reese's no lugar do Hershey's. Aí fica com esse recheio de chocolate, meio que amendoim por dentro. Gostoso. Isso daqui, se fosse na nossa época, seria o quê? Tinha antigamente disso. No Guaraná vinha Pokébola. Ah, é verdade. Agora lembrei. Hoje em dia vem esse daqui. É o que que é isso? É a Ana ou a Elsa? Certeza? Tô achando que é alguma coisa da Patrulha Canina, porque tem da Patrulha. Mas tem da Peppa? Ih, tem da Disney também, é verdade, realmente, ó. Olha aqui. E a Peppa Pig, igual o Portugal tava falando. Aqui, ó. O que que é aquilo? Ah, da Princesa e o Sapo. Tem até do Inê. Por que o Inê? Que é um alce. Nossa, tá pingando. É, não devia ter pegado isso aí, não. Ó, uma coisa que a gente é obrigado a testar aqui, Portuga, é esse treco aqui, ó. Todo mundo come esse negócio aí. Não sei qual que é bom. Vou perguntar. Which one is better over here? Tostitos, but Tostitos? I always buy the Walmart brand. I think there's one. Oh! It's a lot cheaper. Thank you. Tá, a moça falou pra nós aqui que esse daqui é o melhor. Só que se você quiser mais barato, pega da marca do Walmart. Ela falou porque é salada com queijo, entendi. Gostoso. Vou levar um chip pra comer. Doritos. Mano, eu não gosto de Doritos, esse que é o problema. Então leva o teu favorito. Já sei que eu vou levar. Qual? Batatinha. Qual batatinha? Batata. Tipo Ruffles. Ah, Lays? Lays, pode ser Lays também. Só que Lays é muito fininha. Eu acho que vai quebrar quando você colocar aí o molho. Aquela Ruffles. Tem muitas opções. Olha isso. Eu queria uma, mas não essa party size, que ela é grandona. Eu quero uma menor. Só que eu tô achando que não vai ter. Tem essa daqui, que tem limão e jalapeno. Aí não, né, velho? Pimenta. E tem outras também. Eu não tô achando nenhuma. Normalzinho. Ali, ó, original. Já colocaram o pequenininho lá em cima pra você comprar o grandão. Pode ser uma boa estratégia de marketing. Cheguemos na nossa residência. Vou começar aqui agora pelo que o Portuga falou, que é o terror pra ele. Isso aí parece um isopor com sabor de queijo. Isso aí é viciante, vai ver. Ficar jogando videogame comendo isso aí. Isso aí eu comia bastante antes, na rua, quando tinha dinheiro pra comprar as coisas, os caras juntavam as moedas e compravam, era um real, um facão, lembra? Cheio. Abracadabra. Meu Deus, olha. Tem como comer só uma? Nisso os americanos estão aprovados, então, na sua opinião. Não, porque é muito bom. É um isoporzinho com sabor de queijo. Eu não gosto muito desse aqui, não. Tem medo? Dá pro gasto. Dá pro gasto, né? É porque eu tô com fome, eu acho. Não, isso aqui é bom mesmo. Caramba, é difícil, hein? Gostei de comer um. Essa batatinha eu gosto. Ó, temos aqui a batatinha. Cadê o molho? Por onde? Vou botar no carro. Você colocou em alguma sacola? Uma sacola sozinho. Certeza? Porque a única coisa que eu guardei foi do produto de limpeza. Então pode ser que tá junto com o produto de limpeza. Enquanto a gente não acha o molhinho que a moça recomendou pra gente no mercado, vamos comer o coração deles, que eles não colocam presunto e queijo. Você acredita? Só pão? É só pão. Ele tá piado. Mas esse é o original, sabia? Uhum. Aí os caras comem isso aqui, colocam um cafezinho. Algum tempero, mas é gostoso. Mas mesmo tem, sabe? Tem graça. Será que dá pra colocar na torradeira? Não. Amassado bem amassadinho assim? Ah, dá pra tentar. Mas gostoso, tá? Não é bom. Isso daí eu não tô botando fé. Isso aqui é bom. A Ruffles, gente, não tem segredo. Ela é boa até aqui. Talvez até melhor que no Brasil. Tinha uma pergunta. Tem pó de pimenta? Tem pimenta? Olha o cheiro. Tem cheiro de quiabo. Não, mas não deve ser muito forte, não. Tem cheiro de quiabo, velho. Nossa, quiabo é muito ruim. Tá bom? Quiabo. Não gosto de quiabo. Por que você colocou um monte, então? Porque tá gostoso. Quiabo. O começo é bom, mas depois vem o gosto de quiabo. Eu trouxe veneno. Vou fazer assim, ó. Vamos
ver. Eu não sou muito fã de molho com batatinha, não. É gostosinho. Eu prefiro sem. Pra tirar o gosto do molho. E a bolinha com molho? Dá pra tu estragar uma bolinha. Dos três aqui, qual você preferiu? A bolinha? Bolinha. O croissant ou a batatinha? Bolinha. Eu fico de croissant. Muito bom. Vamos fazer o que o Portugal falou, vamos ver se vai. Massa croissant. Coloque dentro e aperta. Vamos fazer um monstro. Ih, não foi? Olha lá. Não, tá indo? Não desceu, ó. Com um garfo aqui, ó. Agora sim. Será que vai dar bom? Porque é de manteiga. Acho que vai ficar gostosinho. Meu pai também. Mas outra coisa que a galera daqui come muito é isso aqui, ó. Comprei quando o Leco tava aqui. Que o Leco quis pra gente comer. E ó, tem de s'mores e tem de fundir. O que que acontece? Ó, já tem aqui os chocolate Hershey's que eu falei pra vocês. O que acontece? Esse negócio aqui, quem me apresentou, ele foi o John Vlogs, há anos atrás. Só que o John Vlogs me apresentou errado, ele mandou comer puro. Tem como também, ele serve. Mas o bom dele é colocar na torradeira. Tanto que a minha torradeira aqui tem um bagulho só pra esse daqui, ó. Deixa eu só tirar meu pãozinho aqui. Ih, ficou mole só. Deu uma tostadinha, hein? Ficou bom, não. Puro é melhor, né? Inventar moda, né? Vamos ver. Manteiguinha salvou. Ó, isso aqui é tipo uma bolachinha. E aí você coloca isso aqui dentro da torradeira. E aí escolhe aqui, ó. Pastry, fresh, start. Ficou pronto. Quer comer? Calma, tá quente aquele ali. Não, tá quente. Tá quente, vai machucar. Caramba, teimoso você, hein? Ai! Batendo os outros. Teimoso. Pega aí, ó. Experimenta. Lembra que o John Vlogs apresentou pra gente? Uhum. Só que é assim que come. Gostoso. É, gostou. Comeu um cafezinho agora. Deu ruim. Tem outro sabor ali. Tem de s'mores. Tem marshmallow dentro de chocolate. Você comeu ruim. Grudou no papel. Não tem um chocolate ou um morango ali, não? Tem morango na geladeira. Morango? Morango. Ah. Fruta. Não. Não, o Portuga do céu. Ele é a única pessoa do mundo que eu conheço que não gosta de nada de fruta. Ele come um morango, mas só em milkshake. Bolachas, coisas assim. É, amigos, os americanos comem coisas diferentes da gente. Tipo, isso aí são uns snacks, né? Mas, por exemplo, eu já ouvi falar que eles não fazem arroz, feijão. Normalmente eles comem batata no lugar do arroz. Muda algumas coisinhas, sabe? Sem contar também que eles comem direto pizza. Pizza e comida congelada. Nossa, deu fome, comida congelada. Por isso que às vezes você vê uns que são gigantes mesmo, porque o acesso é fácil aqui e eles compram mesmo. Agora nossas apostas são, quantos dias o Portugal vai demorar, será, pra zerar aquele bagulhozinho lá de bolinha? Ai, vai demorar um pouco, eu tô preocupado em zerar o jogo lá, pra depois zerar o Elden Ring. É só ele arrumar uma série assim que ele curte, que aí acabou. Né, ele comendo e assistindo. Agora como é que você quer zerar o quê? Elden Ring. Ah, não vai nunca, não vai nunca. Alguém explica pra ele, gente, que não é assim tão simples. É maluco, o Elden Ring é gigante e é difícil ainda. Eu comprei pra eu jogar. E aí o Portuga tá jogando. Primeiro Assassin's Creed, depois... Não, eu não consigo mais jogar nada. O Portuga tem um novo videogame pra ele. Daí eu tenho que zerar Hogwarts Legacy. E aí eu vou zerar o Elden Ring, antes de ir embora. Não vai. Elden Ring você não vai. Hogwarts você pode zerar. Elden Ring não. Mas ele fez isso, só tomou o controle do meu videogame. Não consigo usar o videogame de jeito nenhum. E é uma luta ainda, porque toda vez que eu vou almoçar, eu vou no sofá assistir alguma coisa. Sempre assisto alguma coisa. E ele não quer, não, ele tá lá jogando, ele quer, sabe, tá jogando. Eu falei, não, tá louco. Hoje eu nem fiquei bravo, eu tava no meio da missão, eu nem fiquei bravo. Né? Viu? Hoje eu nem fiquei bravo. Hoje. Ele acha como se fosse normal, assim, ó. Lógico. No mesmo vídeo, hein, gente. Portugal criticou um, tá lambendo quase o outro aqui, ó. Ih, ele passou pro outro lado. Foi pro outro lado, foi pro outro lado. Olha ele aqui, ó. Que carro que é esse? É o 240SX e na frente tem um Toyota 86. Eu legal, não sei de nada. Não sei nem o que ele tá falando. Eu sei que a gente já veio no Walmart hoje, mas eu não comprei uma coisa no Walmart que a gente foi lá. Salada. Eu não sabia que hora que eu ia voltar pra casa, então eu não queria que estragasse no carro. Tô aqui no neighborhood do lado de casa, mas tá chovendo. E vai chover mais. Podia comprar um baguete aí, né? Fazer um baguete? Você vai comprar um baguete? Não, você? Eu não. Fazer um baguete pra nós, cara. É muita comida, cara. É muita comida. Ah, cadê a saladinha? Saladinha? Tomara que tenha, gente. Normalmente acaba. Mas hoje tem bastante. Repolho e repolho. Pico de gallo. Que isso? É vinagrete. Como que chama? Pico de gallo. Isso é em espanhol? É. Uma vez nós veio no Walmart comprar, aí veio o John comigo.
Falei, nossa, vou levar um vinagrete. Ele, para, você vai levar pico de galho. Eu falei, mas isso é vinagrete, cara. Mas não, é pico de galho. Eu falei, mano, é vinagrete. E ele discutindo comigo. Hoje desbloqueou o vlog, né? É. É que você lembrou dele, eu lembrei disso agora. Ok. Olha o tamanho da fila. Todo mundo aí compra a comida, né? Vamos aproveitar que a gente tá aqui, vamos ver se tem água aqui também. Vou levar umas pilhas também, porque lá em casa tá acabando, pilha de tudo. Caro, né? Não sei onde tem água aqui nesse mercado. Como pode? Não é possível. Mandei tudo, não vi água. Ah, tá lá atrás, né? Sport drinks, water e cold beers. Deixa eu dar um zóio aqui, mas acho que não era aqui que era pra ser água, não. Se tiver água, então tá do outro lado. Aqui, será? É, tem tudo aqui, mas não tem água, não. É só no grandão mesmo. Esse aqui é o neighborhood, que é o pequenininho. Então é mais pra coisas de casa mesmo, coisas que são essenciais. Olha que da hora. A criancinha fica louca, filho. O que é isso? Cereal? Uns snacks. Vendo coisinha pra comprar já. Não, mas aqui, isso aqui é... Shopping. Tá frio, né, velho? Ainda molhei lá fora e quando entrei parecia que era um gelo. Vou no banheiro. É isso então, gente. É assim que a gente finaliza mais um vídeo. E comenta aí se vocês têm vontade de provar essas coisinhas assim estranhas. Vou falar pra vocês, não é tão bom assim não. A nossa coxinha, nosso pastel é muito mais gostoso. Pode ter certeza disso.